começar a modelagem, a gente vai pegar a fita métrica e medir a circunferência total da cintura bem aqui na cintura alta, nessa altura do umbigo. O total dessa medida a gente vai dividir por 4. O comprimento da peça a gente vai tirar pela lateral do corpo a partir da altura da cintura até onde você quer. Vou começar aqui marcando da quina do meu papel para baixo a quarta parte da minha cintura, fazendo uma meia lua de uma ponta a outra do papel. A partir aqui dessa marcação eu vou marcar o comprimento da minha peça. Precisei unir aqui mais outro papel. Vou marcando aqui todo o comprimento até chegar lá do outro lado, assim como a gente fez na cintura. Que vai ser o comprimento da minha frente. Você pode usar esse mesmo molde pra frente e pra trás. Pronto, marquei aqui toda a volta que vai ser o comprimento da minha frente. Você pode usar esse mesmo molde pra frente e pra trás. Então aqui tá o meu tecido, vou identificar a lateral dele, vou deixar o plissado, claro, na vertical, e dobrar direito com direito. Vou ver se nessa forma eu vou conseguir cortar as minhas duas peças, certinho a parte da frente e de trás. Sempre deixando uma folga de 1 centímetro pra margem de costura. E aí quando eu coloco ela na posição certa, o meu plissado, ele fica assim, olha, na diagonal. O que a gente tem que ter muito cuidado na hora de cortar um tecido plissado é justamente pra ele não deformar. Porque conforme a gente vai cortando, ele pode ir esticando, tá vendo? E aí a gente pode acabar deixando a peça torta. Fora isso, a gente corta normal, como qualquer outro tecido. Muito bem, dando sequência aqui, a gente vai fazer o cós da nossa peça. Como eu tô trabalhando com tecido plissado e ele tende a ceder, eu não vou fazer o meu cós nessa direção aqui, pra o plissado ficar em pezinho, como eu posicionei o molde aqui na saia. Apesar dele ter ficado enviesado, é o tipo de corte mesmo. A saia godê, ela pega o evasê do tecido. Mas independente disso, qualquer peça que você for fazer, faça com tecido plissado, com o plissado direcionado assim na vertical. Mas pra fazer o cós, eu vou fazer ele na horizontal, justamente pra ele não ceder tanto. E mesmo assim ele cede, tá vendo? A gente tem que tomar bastante cuidado. Então eu vou colocar aqui a medida do meu cós. Aqui eu tô com frente e costas, então eu vou colocar. Aqui no caso eu vou botar dividido por 2, que eu já tenho cintura da frente e cintura das costas. Vou marcar aqui. E vou colocar também 1 centímetrozinho de folga pra fazer a montagem do zíper, tá certo? Vou colocar o dobro da largura que eu quero pro cós. Então se eu quero 5 centímetros, eu boto 10 pra poder dobrar, mais 1 de folga de costura. Então vou botar 11. 11 do outro lado. E aqui eu vou cortar esse retângulo que vai ser o meu cós. Se você quiser, você pode entretelar. Eu ainda não tenho certeza se eu vou fazer isso, mas é possível que eu faça. Então a gente pode colocar uma entretela termocolante aqui pra poder deixar esse cós estruturado e bem firme, tá? Mas você não quiser, não precisa. Aqui a gente vai dobrar ele ao meio, tá? Na hora da montagem. Iniciar então a costura aqui da saia. Eu preciso ajustar aqui o tamanho da minha cintura, então eu vou franzir aqui a parte da cintura. Você pode ajustar com pregas, mas eu vou fazer aqui um franzido nas duas peças aqui na parte da cintura. Aproveitando que eu vou pra máquina, eu já vou levar também o cós e direito com direito como está. Eu vou fechar aqui uma das laterais e a outra eu vou passar um chuleado na bordinha para fazer o acabamento. Então eu venho aqui e coloco direito com direito. Já tenho aqui a minha cintura franzidinha, ajustada. E vou fechar uma das laterais, tá? Com uma costurinha aqui. E a outra vai ficar aberta pra montagem do zíper. Já tenho aqui a minha cintura ajustada no tamanho que eu preciso. Juntei aqui as laterais, agora eu vou pegar o meu cós. Nessa parte aqui que eu juntei com a costura, eu vou dobrar avesso com avesso. E vou unir com a costura da lateral que eu fechei na saia. E a gente vai alfinetar. Depois que eu fixei aqui o meu cós na saia, eu vou passar uma costura. Então tá aqui, olha, já fixei meu cós aqui na minha peça com uma costura. Chegou então a hora da prova, é a hora de você posicionar a peça no seu corpo ou da sua cliente e você verificar se tá batendo tudo certinho, se o caimento tá ao jeito que vocês planejaram. Eu poderia deixar assim. Eu quero uma coisa assim, mais social, digamos que, pra fazer um look mais adulto. A estampa já é bem floral, então se eu fizer um modelo muito rodado, não sei, eu não me sinto tão bem. Então esse aqui é o caimento, olha, da saia godê completa, tem uma roda bem grandona. O que que eu vou fazer pra ficar do meu gosto?
Eu vou tirar um pouco o excesso. E aqui, se vocês puderem ver, ó, tem bastante tecido dobrado, ó, que é o que vai completar a roda pra cá. Eu vou tirar isso daqui. Eu vou deixar um godê menos rodadinho, tá? Vou tirar toda essa ponta aqui, olha, que abre de um lado e do outro, tá? Pra ficar uma coisa assim, mais sequinha. Então, eu vou marcar todo o excesso que eu quero tirar. Porque aí depois eu venho cortando. Isso serve de dica caso você queira ajustar uma peça plissada, tá? No caso, uma saia ou um vestido. Então, eu uni aqui as duas laterais. Aqui tá aberta. E aqui eu fechei. Tem aqui a costurinha. Se você quiser, você pode soltar o cós, fechar novamente para poder ficar com a costura fechadinha aqui. Mas eu vou fechar assim, direito com direito. E aí eu vou voltar a ter essa lateral aqui fechada e vou chulear, fazer um acabamento no overlock em toda a outra abertura, que é onde vai entrar o zíper. A dica que eu dou pra costurar tecido plissado é não esticar ele na hora de costurar, senão ele vai ficar todo deformado. Deixa toda a peça em cima da sua perna ou em cima da máquina e vai sustentando e deixando a máquina levar. Tá? Sem esticar, pra poder não tirar a medida e não ficar feio. Aqui na parte que ficou aberta, eu vou fazer a montagem do zíper invisível, que já tem vídeo aqui no canal, então pra não repetir conteúdo, eu vou deixar linkado aí abaixo na descrição, passo a passo pra vocês. E na barra, eu vou fazer um chuleado no overlock, tá? E mesma dica, sem esticar, porque senão vai deformar. Se você tiver uma galoneira, eu indico que você faça na galoneira, pra poder manter o tecido bem certinho, tá? Música.